Mas agora nós vamos até a nossa redação, porque a Prefeitura aqui de Blumenau afastou uma fiscal da Secretaria de Planejamento depois de denúncias de um vereador de Blumenau. O Romulo Balbinotti já está com a gente agora para trazer mais detalhes desse afastamento. É a terceira, o terceiro servidor, nesse caso uma servidora que é afastada. Romulo, boa tarde. Pois é, boa tarde, Joel dos Santos, boa tarde para quem nos acompanha. Ela foi afastada, então, pelo prefeito Mário Hildebrand eh, na noite passada. Ela tem 10 anos de casa, viu? Já há 10 anos é servidora municipal. A sindicância concluiu, então, eh, que as denúncias feitas pelo vereador Ito de Souza, eh, do PL, eram contundentes e ela responderá agora por um processo disciplinar interno. Se as denúncias se confirmarem, ela pode ser demitida e proibida de Ocupar cargos públicos por pelo menos três anos. Esta é a terceira, é o terceiro fiscal afastado por conta de irregularidades na Secretaria de Planejamento. O, as denúncias que foram feitas pelo vereador Ito de Souza no final do ano passado. Então agora o processo né, vai correr aí ela vai, vai, vai ser objeto né, de é, investigação nesse processo disciplinar interno que foi instaurado pela prefeitura de Blumenau. Joelson dos Santos eu volto com você aí no estúdio do Balanço Geral.